Sindicato dos Bancários de Curitiba e região organizou a terceira Copa Bancária de Futsal Feminino, realizada na sede cultural do Sindicato dos Bancários de Curitiba e região. A final juntou os dois melhores times, Union Bank e BBFC. Na final, como era de se esperar, um jogo muito nervoso, com ambas as equipes fortalecendo muitas defesas, preocupada aí com as artilheiras Daniela e Andréia pelo BB e Priscila Tocha pelo Union Bank. Acabaram fazendo o primeiro tempo muito truncado, em que as goleiras participaram muito pouco, não tiveram trabalho e quando foram acionadas fizeram grandes defesas. Em uma jogada muito rápida na cobrança lateral, Luana Gomes chutou colocado e abriu o placar para o BBFC aos 9 minutos de jogo, com grande festa das suas jogadoras e de sua enorme torcida. No segundo tempo, precisando do placar, a equipe do Union Bank se lançou ao ataque, teve algumas chances, principalmente com a Priscila, mas que, de novo, não encontraram ou encontravam uma zagueira pela frente ou a goleira Ana Maria, que fez 3 ou 4 grandes defesas sem dar rebote possível para a equipe da Union Bank. E em uma jogada trabalhada numa tabela entre Luana e a Daniele de Andréia, Daniele conseguiu colocar para o fundo das redes aos 11 minutos, deixando o placar de 2-0 com uma tranquilidade e o título praticamente garantido para a equipe da BBFC, que conquistou assim o bicampeonato da Copa Bancária de Futsal 2017.